tá normal. Dona nada, Doroteia, nada. Doroteia, a gente vai abaixar o som da música. Tá. Muito obrigado pela visita. Boa noite, até amanhã, até logo. Tchau. Até logo. Vai com Deus. Ó, biscoito tá lhe chamando. É. Tô ouvindo. Tá chamando. Tá. Mas eu vou dar uma olhada. Biscoito chamando. Vai. Biscoito é uma gracinha, né? Triste, né, rapaz? Muito desagradável mesmo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Muito prazer. Solange. Eu sou professora de dança. Ah, muito prazer. Prazer. O senhor quer o machadinho? Nem a porrada. É, eu sou o Leleco, né? Eu sou o Leleco, eu sou Relações Públicas. Public Relations, pode também assim chamar. Eu tô aqui, eu sou dispor. O que a senhora precisar, eu tô aqui pra resolver mesmo, tá? A senhora fica à vontade aí, tá precisando de alguma coisa? Ai, que pode... ótimo. Meu pagamento? Pagamento agora. Já é com a tesouraria mesmo, que aí é o, é o, é o Zebu. Opa. Chega aí. Machadinho. Machadinho. Faça bom proveito. E quem quer dançar? Eu quero. Peraí, eu cheguei primeiro, vamos quero, começar eu. Comigo, né? Machadinho, Zebu, bota a música pra nós. É. Dançando no Domingão! Olha a mão onde ela botou, irmão. Chama! Chama na grande, pai! Não achei graça nenhuma. Nem eu. Olha isso. Irmão, com dobradiça, brincou. Ela não dança nada. É linda, mas não dança nada. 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 Que grota. Deixa ela chegar perto do Machadinho pra ela ver uma coisa. Olha, a Barbie gastadeira com o ciúme do seu Machadinho. Eu nunca imaginei que eu fosse estar viva pra ver. Você não tá com ciúme do Leleco, não, né? Não. Não? Não. Duvido. Não, mas eu vou lá agora e eu vou falar com ele. Mas com ciúmes eu não tô. Leleco, eu preciso falar com você agora. No momento eu não posso lhe atender, que eu estou aqui dançando. Não, não está não. Estou sim. Eu preciso falar com você agora e é uma coisa muito importante. Por favor, dancem. Não, mas eu estou dançando aqui com ela agora. Para mim é mais importante isso agora. Não, licença. Toda, obrigada. O que deseja que atrapalhaste passo duplo? Quem é essa zinha aí, Leleco? Essa zinha não. Isso aí é Solange. Sou, sol, sol, sussu. É professora de dança, para né? Para de palhaçada. Dançarina. Solange, da onde? Onde vocês arrumaram ela? Nós contratamos também, com os nossos poderes aquisitivos, contratamos Solange para nos dar aula de dança aqui. Por quê? Algum problema? Não, Leleco, nenhum problema. Ok, então. Beleza, então. É, com licença, senhor. A sua privada está... Ah, mentira que tu largou. Não tá funcionando. Ah, meu Deus! Mundo pequeno, um torcente, que bom te encontrar aqui. Ai, que maravilha. Olha só, vai dançar até o sol raiar. O mundo é pequeno, mano. Na verdade, Solange fez dança em Osasco. Na mesma faculdade onde eu fiz especialização. Tudo bem, Solange? Oi. Tudo